passa e passa. E você ataca, cê sabe que não pode pá. Sabe, né, mano, que até me fecharam. Terá ligado, vou mandar improvisado. Mas a ei, passei no junto até coligado. Sempre que eu faço isso, eu tô mostrando meu reinado. Cê começou a fazer free, né, moleque? Só que cê não acompanhou nesse pique. É porque cê falou de chegar aqui na levada. Só que você já entrou no contratempo desse beat. Então cê pega, né, moleque, mano, você não sabe fazer esse freestyle nem vai evoluir. É porque cê falou que ia fazer as improvisadas. Só que agora cê vai ter que distinguir. Não, mas não é contratempo do beat, já te dou um corte. Não é contratempo do beat, é contramão na morte. Tipo, sempre que eu passo aqui é nessa batida. Mas aqui você se perde e ainda perde tua vida. É, não, perco minha vida. Cê não entendeu, pois mano, você é vacilão. É porque na contra mil tu tava de fusquinha. Então, né, moleque, cê bateu de frente, foi com um caminhão. Eu tava no fusquinha, mas essa aqui é a gangue. Eu peguei o meu fusquinha e dei fuga no Mustang. Só que você chegou fazendo freestyle, mano. Só que você não veio no sapatinho. É porque você pegou o seu fusquinha, mano, todo estragado, e começou a dar bala no meio do caminho. Sabe que agora cê se externa. Não preciso de fusquinhas de pau, tenho duas pernas. Então cê tá ligado, mano, vai tomar no cu se pá. Tô de fusquinha ou se pá, não precisasse. É, só que né, moleque, você não entendeu, pois você é um sequela. É porque na real cê falou que tem duas pernas. Então aproveita, pois é o seu último dia com elas. Fechou, fechou, fechou. Barulho pra batalha! Julgando o primeiro round, Cacho foi superior, mano, Gris que terminou. Faz barulho, mão pra cima! Agora Cacho superou, mano, HZ. Faz barulho, mão pra cima! Tô achando igual, vou confirmar. HZ! Gris! Pra não ter caô. Cacho esperou, Gris, mão pra cima e segura. Já vou contar, hein, família. Lembrando, volta, não, volta só pra um. É o Gris? Um, é, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove, Gris. É. Cacho esperou, HZ, mão pra cima e segura, que eu já vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. É. HZ primeiro round, quem é que volta é o Gris. Ei, quem não tiver com a mão pra cima nunca mais vai receber um salário, hein? Demorou, demorou, demorou. Na virada do beat, vamos vir todo mundo juntão, demorou? Aí então assim, e eu vou trazer dois MCs pra cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Trazer dois MCs pra cair no bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Das antigas te acompanho fazendo o teu freestyle, mano. E eu vi que até hoje cê não fez o show. Porque quando eu toco o beat, cê é lento ou rápido, cê não acompanha. Então treina um pouquinho mais o teu flow, porque tá difícil, né, passa. Cê pega embaça, então né, mano. Se pá, você não curte da massa, nem do verdinho. Se pega do green, porque é só do teu olho. Só que hoje vai ser teu fim. Mas não tá lento, mano, eu faço bem assim. Cê fica olhando sempre que eu faço isso, mano. Aqui cê tá pampando, cê fica olhando. Mano, eu só devo voando baixo, sempre que eu faço isso, meu mano, você é capacho. Eu tô voando baixo, mas puta que pariu. Eu tô voando baixo, isso aqui é reptil. Então cê tá ligado, mano, tô reptiliano. Cê sabe, conciliano, e aqui cê tá panguando. Da hora, né, moleque, eu te pergunto um bagulho que é doido, meu mano. E é sem caô, é porque ele falou que tá voando bem alto. Depois falou que é reptil, agora me diz que erva que tu fumou. Mano, cê sabe que eu faço, mas aqui é na sessão. É que a cabeça tá na nuvem, mas meus pés tão no chão. Então cê tá ligado, parceiro, voa e plana. Cê sabe, né, parceiro, que aqui você se explana. Não, me explano, né, mano. Cê vem nessa batida e já vi que tu se fode. É porque não tá transbordando ideia na tua mente. Não é no céu, cabeça, no mundo da lua. E eu não falo de Freud. É o que eu fumei, parceiro, aqui é sem esparro. Você é tipo daqueles cara que acredita que a gente veio do barro. Então cê tá ligado, cê sabe, né, parceiro, que eu faço bem acima, improvisado. Aê, aê, aê. Realmente veio do barro, né, moleque? Só que um bagulho que é louco, eu vou ter que evoluir. É porque na real, nós é periferia. Todo mundo vem do bairro, vai da tua cabeça se tu quer ou não sai. Novidade, nós vem do barro, mas aqui tua ideia é feia. Mas quando nós pisa no barro, meu mano, sobe areia. Então cê tá ligado, mano, aqui cê não explana. Sobe areia e os menor tudo fugindo dessa lama. Terceiro! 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 Barulho pro terceiro round aí! Terceiro round na casa, quem é que volta? O Gris?
E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie, hippie. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie, hippie. Vou chegar a fazer meu verso, né, mano? Que é sem cinismo, a peita é do Brasil. Só que cê não é, não tem patriotismo. Só que cê sabe, mano, cê é otário. Porque não é patriota, no máximo cê é fã de Bolsonaro. Então, né, mano, vou te falar, é louco, mano, agora vou diferenciar. Porque cê é meio clichê, né, mano? No teu proceder é RAP. Só que o beat buga, mas que não tem problema, eu vou voltar. Eu não sou fã do Bolsonaro, parceiro, falo pra tu. É porque pra esse Messias eu mando é tomar no cu. Então cê tá ligado, mano, vai, cê se acostuma sempre que eu faço isso, mano, o verso não apruma. Então é Bolsonaro, parceiro, eu tô insano. Mas depois que eu subi é melhor já ir se acostumando. Então cê tá ligado, essa é a cruz, se fudeu. Tô pouco me fudendo, pra Messias eu sou mais do que Jesus. É, meu Jesus, né, passa aqui agora, se fudeu. É porque se você fala que Bolsonaro é o Messias, então galera, um salve pra judeu. Então né, passa, cê não pegou, então não embaça. Mas cê sabe, né, parceiro, como é que a ideia consome. Não falei que é Messias, mas é um sobrenome, pô. Então cê estuda e vê se se compreende. Sempre que eu faço rima, meu mano, você aprende. É, por isso que nessa se perdeu. É só o sobrenome, né, mano? Então dá graças a Deus, porque se fosse, mano, tava até complicado pro teu lado. Porque, né, mano, tu não é meu aliado. Cê fala de judeus, a rima que é freestyleira. Mas já que é judeu, tô com o pastor alemão na coleira. Então cê tá ligado, você que é narcisista. Eu faço isso, depende do ponto de vista. É, com o pastor alemão na coleira, né, mano? E nessa que você treme, é porque na real você não tá com o pastor alemão na coleira. Tu só tá ajudando os PM. E ajudando os PM, parceiro, esse é o freestyle. Mas é porque eles olham pra nós e falam que é Papa Mike. Tipo Papa Mike, eles é o Papa Mike. Mas só tá, nós tá no Mike, tá fazendo o freestyle. Barulho! Aí, jogando o terceiro round, Cachorro superou a HZ que terminou. Faz barulho, vão pra cima. Agora Cachorro superou o Gris, faz barulho, vão pra cima. Gris. HZ. HZ, vão pra cima, segura, por favor. Já vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Certo. 7, 8, 9. Agora 10. Agora Cachorro superou o Gris, vão pra cima, segura, por favor, que eu já vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gris, próxima fase, demorou, família?